Barrio Fantasma. Restaurante 15 dias. Hoje estamos dando a volta pelo meu bairro que vocês pediram. O aluguel aqui, quem perguntou, que eu não lembro quem foi, tá na faixa de 500 euros pra cima, tá? O aluguel. É carinho aqui o aluguel. Aí eu vou, hoje é sábado. Eu tô indo pro ambulatório que eu tenho que tomar uma vacina, que lá no meu trabalho pediu, né? Que já já, um dia eu vou revelar qual é o meu novo trabalho. Outono, as folhas caindo, o maridão ali na frente. É, vamos ver se eu consigo marcar de hora para ir tomar essa vacina, né? É, pessoal, a igreja Santa Eulália. Vou mostrar o posto de saúde aqui no meu bairro. É esse daqui que tá ali. Eu vou mostrar a entrada pra vocês. Aqui, essa parte aqui parece mais tranquila. Não sei se é porque hoje é sábado. Aí, esse aqui, posto de saúde. Vai gravar movimento. Aqui é a entrada. Entrada. Não consegui marcar visita hoje. Hoje é sábado. Só atende urgências. Eu tenho que marcar pela internet ou vim pessoalmente. Segunda-feira. E esqueci que hoje era sábado. Fazer o quê, né? Eu vou mostrar um pouquinho mais no meu bairro. Essa é a segunda igreja mais alta. Bom, pessoal, vocês viram, né? Meu bairro não é grande, grande. Não, é pequeno um bairro. Já conhecemos quase tudo aqui já. E ali, a famosa montanha Montserrat. E essa é a estrada que vai para Igualada, Cobató. Rua chama Rua das Árvores, porque tem muitas árvores. Ui, vai me atropelar isso. Aí tem muitas árvores até o final da rua.